Olá pessoal, salve salve galera. Então vamos curtir um pouco de música internacional. Cid Love, começando depois de Rock 7. Aqui, ó. Dó. Pode bater. É, si. Mais fácil aqui, fui pra outro. Vamos
assim. Pode ser em Mi menor, ela começa em menor, Lá menor, pode ser Ré menor. Si menor, pode ser o Mi menor, entendeu? Joga pra baixo. Obrigado, pessoal. Deixa o like, se inscreva no canal. Vamos junto, se vocês puderem. Obrigado a todos.